Estás a gostar? Não houve nenhum apito e tu voltaste outra vez ao princípio. Claro que é. Claro! Ah, não! O apito era para voltar ao limão. Fica assim então, Cândido. Podes meter a língua para dentro agora. Quando acabas uma série tens de ficar sossegada até eu buzinar o que quer que seja. Ah. Um apito ou uma buzina. Sendo assim, acho que estás classificada agora. Que forma foi esta? Isto é piada. Então, mas estava eu bem. Ia repetir outra vez, como não havia nada. Só uma coisa. Sim, sim. Não. Por exemplo, tu não tinhas dito que tinha a sequência. Sempre que eu apitava, tinhas de voltar ao limão. Se eu apitasse a meio, tinhas de voltar ao limão. A sequência é sempre, tipo, estás a perceber, uma linha de montagem. Tipo. Pronto, olha. Fogo. Já fui. Que rápido. Foi horrível isto. Foi a pior prestação de sempre.